Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal DVCs. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Final Fantasy XV. Agora que estamos aprendendo as mecânicas do game, fazendo as suas side quests. E, caras, eu não me contentei e fui atrás dessa missão que tem aqui, chamada de Busca e Resgate. Tem alguém por perto pedindo ajuda. Siga a voz até a pessoa e dê uma mão. Cara, eu fiquei procurando e encontrei o carinha aqui escondido ali perto da estrada, atrás das pedras aqui. E vamos ajudá-lo. Mas antes de qualquer coisa, agradecendo a você, cara. Você é top. Você é top. Então, deixa o gostinho pra apoiar o canal, pois ajuda demais. Bora bater os 100 gostei, que eu sei que você consegue. A gente faz mais de 200 visualizações nesses vídeos. Então, não tem por que não bater mais de 100 likes, cara. É só baixar o vídeo e clicar no gostei, é de graça. Aproveita e comenta. Hashtag RPG é vida ou qualquer dica que você queira me dar sobre esse jogo. Que até então, eu tenho gostado, tenho achado ele muito bonito. Perdi um pouco o medo de andar de noite aqui, mas já apareceu um monstro que eu achei que era um Iron Giant que apareceu ali. Eu saí correndo e encontrei aqui esse nosso amigo que está com problemas. Então, caras, mais uma coisa importante é você se tornar um membro do canal, cara. R$2,99, você já ajuda. Se quiser ser membro em níveis superiores, também ajuda o canal. O importante, realmente, é você ajudar o canal. Mas também você ganha vantagens. Decide novas lives e séries que vêm pela frente. Aparece em todos os vídeos que eu lanço aqui no canal. E, cara, ajuda o canal, que é o principal. Tem outras maneiras de você ajudar, que é através do tipo aí, que é o Pix do canal. É só clicar no primeiro link na descrição. O seu nome já vai aparecer aí, doação. E eu dou um jeito de depois você apareça em algum vídeo, beleza? E também tem o Valeu Demais, que tem uma função nova que você doa e eu respondo através dos shorts. Então, let's go. Vamos dar uma potion para nosso amigo que está com problema. Usar uma poção. Thank you. Aê. Aí, ó. Beleza. É uma experiência pra caramba. 500 gills. Cara, vaza. Vaza que a boca não é boa. Apareceu um Iron Giant na minha frente aqui. Então, vamos embora daqui. Deixa eu só marcar aqui o mapa. Ô, cara, olha isso aqui, rapaz. Ai, tem um tesourinho aqui que eu vou pegar, cara. Tem um tesourinho que eu vou pegar e depois eu vou pra cá, ó. Tem nenhuma viagem rápida? Bora. Mete o pé. Ou vai. De boinha. De boinha. Eu gosto de dirigir, cara. Dirigir é legal. Eu não gosto muito quando o Ignis assume o volante. Eu prefiro eu dirigir, cara. Pra ser bem sincero, eu prefiro eu dirigir. Mas não é uma coisa que a gente tem muita opção aqui no jogo. Simplesmente o jogo bota que o outro pra dirigir e a gente aceita. Três vales, vira aqui. Tem um estacionamento aí, mas a gente não tá nem aí. A gente quer ir lá, ó. Chegar mais perto lá. Pelo que eu vi, eu posso sair da estrada? Não posso sair da estrada, entendeu? Quando eu começar a me afastar... Quando eu começar a me afastar, eu paro. Aí, parou. Ai, ai. Ó, começou a parar o... Certo, caras. Vamos se aventurar, cara. Nós estamos brabo. Faz o seguinte aqui. Arquivos. Não, não é isso que eu quero. Salvar. Aí. Not the time for horseplay. My hand slipped. É. Vocês me ensinaram alguma coisa? Dá pra correr com bolinha, né? Aí você, sério, quando o vigor estiver bem baixo, eu aperto bolinha de novo. E acontece alguma coisa, que eu não sei o que que é. Vamos ver. Quando estiver bem baixo. Quando estiver bem baixo, aperto. Ah, que legal, caras. Que top. Massa, cara. Massa, massa, massa. Altas dicas, hein? Meu amigo, só corre. Só corre. Só corre. Corre, meu amigo. Corre. Corre pela sua vida. Corre pela sua vida. Eu não acertei.
Corra pela sua vida. Vocês viram ali o que apareceu, né? O mãozudo ali queria me pegar. Andar à noite é perigoso. Tem que acertar o timing muito. Aqui perto. Vamos lá. Ver se eu acerto de novo. Roubalheira, rapaz. É só apertar a bolinha que eu corria com segurando o L3. Pá, que roubalheira, meu amigo. Vamos tentar de novo, hein? Ah, eu errei o time. Eles devem estar por aqui, mas aonde? Pode ter até ela em cima. Nossa, eu não. My feet hurt. Worse. Eles não apareceram, os caras. Os inimigos aqui. Teoricamente era por aqui que eles tinham que aparecer. A não ser que eles estejam lá pra cima, cara. Cara, que tristeza. Magnavir e Mesmerier. Eles não apareceram. Ah, de qualquer maneira, eu tinha que voltar pra cidade, né? Só que eu não encontrei os Mesmerier. Só se é de dia, né, cara? Mas é que fala de noite. Que destreza. Ah, então vamos direto pra cidade lá. Eu não encontrei de novo, meu carro tá lá perdido. Mas eu peguei o item que eu queria, pelo menos, né? E aí a gente aprendeu a correr infinitamente também. Lá? Mó top! Gostei. Pode ser que eles estejam numa área elevada, né? You'll catch cold if you don't wear your jacket. Oh, could... Are we knocked? Not on my ship. Knock it off. Ah, vamos lá. Nossa, isso aqui é bem roubado, né? Esse negócio do vigor aí. Esse negócio do vigor aí é bem roubadão. Chegamos aqui na cidade de novo. Dormichoninho. Gostei. Gostei. Quero, quero. Vamos aumentar que a gente aumenta mais nível. Aí. Aí, ó. 1235 aí, ó. Aumenta pra caramba a nossa experiência. Nível 8. Boa. Aê. Tá, deixa eu ver como é que guarda mesmo. Salva. I likes. Yeah, I know. Nossa. Beleza, beleza, beleza.
devagarzinho, cara. Nós vamos pegando as mecânicas do game, aprendendo tudo que é pra aprender. Olha, eles apareceram de novo lá, cara. Eu vou lá. Se eles aparecerem, eu retorno pra vocês. Assim, ó. Aê, apareceram sim, rapaz. We're in the money. We're in the money. Nível 8. Feel so sluggish. Yeah. Ready for this? Pronto. Look alive. You're on fire today. Vamos lá, de novo lá pra cima. Look out. Affirmative. Vai. Dale. Nossa, me errou. Boa. Homem. Don't you think you're a little close? Keep your distance. Nossa, a batalha é épica, cara. Eita, levei. Sai daí, meu filho. Pronto. Oh, hi there, opening. Nossa. Pronto, make it count. Yep. Eu só fico no grande, hein, isso aí, hein? Vai, Ignis. Ah, não consigo sair. Vai lá pra cima. Agora que eu aprendi a fazer, meu amigo. Tome. Caramba. Usou magia ali. Que trovoada na cabeça do bicho. Meu amigo. Tostou o bichão, rapaz. Que épico. Que massa, cara. Meu amigo. Deixa eu ver o outro aqui. O rebanho dos caça-caçadores. Aqui é nível 14, meu querido. Tô aqui perto, vamos lá. Vamos dar uma olhada. Tô aqui perto, nós vamos ali. É, eu também tô com dano elevado, né? Mas agora é... É, sei não, hein? Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui nas equipamentos. Eu acho que eu botei no prompt o fogo, vou tirar isso aqui dele. Como é que desequipa? Remover. É. Noctis. Vou botar uma magiazinha aqui. Uma magiazinha aqui. Lâmina elemental. Lâmina larga. Aí, espada de duas mãos. Cara, eu não vou avacalhar e botar a arma muito à frente do tempo, não, cara. Vê aqui. Espada de duas mãos. Comprei aqui a espada de guerra. Dagas. Vingador Mage Mashers. Tola. Eu acho que agora os inimigos... são... Se eu não me engano, são um flan. E flan é magia, né? A gente vê quase no final. Aperta aí, ó. Aprendi, ó. Boa, cara. Vocês são top mesmo, hein? São flans.
I am not into wildlife. More of a pet guy. Stop bitching. Start killing. Hey, where'd you learn that one, Noct? Let's clear. Come. Ah. Ele tem um delay grande. Acabou. Tô com um ataque elevado, né? Desses flan. Pode ser que eles só apareçam de noite, né, cara? Provavelmente só aparecem à noite. Deixa eu fazer o seguinte. Retornar ao carro. E agora a gente vai seguir viagem, cara. Vamos seguir viagem. Vamos lá para o sul agora. É. Ainda bem que tem essas viagens rápidas aí. Pera aí. Deixa eu ir aqui pro menu principal. Missões. O príncipe mensageiro. Bora. Eu gostaria de dirigir. Eu realmente gostaria de dirigir, mas tudo bem. Vamos lá, temos que ir pra cá. Pra lá que nós vamos. Tudo em ordem? Bora. Quando eu tô assim, eu acho que eu posso mexer no mapa? Não posso mexer no mapa. Então tá, eu vou fazer o seguinte, vou cortar assim. Ignis, pull over a sec. Certainly. Do we have to walk? Apareceu o baú, eu saio. Não quero nem saber, rapaz. Apareceu um baúzinho ali, eu saio e vou atrás. Nem essa não. Nem é baú, é um item que fica no chão, mas tudo bem. Item é item. Não deixa item passar, não. Aqui, ó. Cima. Tome. Tome. Apareceu, morreu. Apareceu, levou, meu querido. Sinceramente, essa parte de dirigir aí, eu preferia que eu dirigisse. Negócio de chofer aí, não. Prefiro eu dirigir. Seria bem mais baita se eu dirigisse. Mas tudo bem, só aceita. Roubalheira do vigor. Continuar, vambora. Continuando o caminho aqui. Bora, sim. For our next story, Lady Luna Freya of Tenebrae issued an official statement regarding the forthcoming treaty. Words cannot express the joy in my heart on receiving word of this coming peace, nor the pride I take in my betrothal playing a part in this historic moment. On this joyous occasion, some have voiced cause for concern. The fear I will be unable to fulfill my duties as Oracle. Please rest assured, my marriage will not stand in the way of my calling. You will find me in your towns and villages, as you always have, and I shall continue to bless you all. Lady Luna Freya will set forth from Tenebrae for her wedding ceremony in the coming days. Please be advised that during this time alone, her duties as Oracle will be suspended. It's in the treaty? Of course. Simple formality. One of those symbol of the peace deals. So it's more like a marriage of convenience. Her ladyship seems nevertheless amenable to the prospect. And Noctier likes the idea. What's that? I do? Buzz off. É, esse jogo ele tem bastante desses comentários enquanto você tá na estrada.
muita coisa acontece, né? Aí eu achei interessante botar pra vocês essas falas, né? Porque faz parte da história. Como vocês bem sabem, o Noctis, ele faz parte de um reino, né? E ele vai se casar pra que haja um tratado de paz entre as duas... entre os dois reinos, né? É o nosso reino e o de Niflheim. Então ele vai se casar com essa Luna Freya, que é aquela menina loirinha lá que a gente vê nas imagens. E pra ter esse tratado de paz. E a gente tá chegando numa região aqui bem diferentona, hein? Estamos chegando aqui, então. Uma área gigantesca, meus queridos. Estaciona aí, meu querido. Cais de Gauden, postos avançados. Pô, pensei que ia estacionar aí. Quer dizer que estacionou muito mal. Might want to stock up on potions and stuff. Nice. You're being helpful for a change. What do you mean for a change? Certo. Já reabastecer, né? Vamos abastecer aqui o regalho. Gasolina baratinha. Uma coisa comum nos... é, nos Estados Unidos, as próprias pessoas abastecem seu carro, né? Não é necessário que alguém faça isso por elas. O que é isso aqui? Ler. Crônicas Culinárias do Oric, entrada 4, parceiros. Eu e o cara que ajudei a descer a montanha estamos no caminho de volta a Lestalon. Bom, é o que parece, já deveríamos estar quase lá, mas sinto que estamos andando em círculos. Ele disse que a gente devia ir pelo caminho menos usado, seguir o rio, aproveitar os peixes. Parece muito que ele sabe o que está falando. Ele disse que queria ser jornalista, mas eu deveria fazer dele o meu parceiro. Ah, mais um livrinho de receita aí. E aí, cara, o que que tu tem aí de interessante? Acho que já tô usando essa arma, né? Azagaia. Pulseira de bronze. Tornozeleira. A tornozeleira padrão de um antigo soldado aumenta a vitalidade levemente. Outro porri. Conjunto de ervas e pétalas com aroma adocicado aumenta o espírito levemente. Pleasure doing business. Tá comprado isso aqui. Cara, tu é igualzinho o cara da caça lá, hein? Alguém já te disse isso? Certo, vamos dar uma olhadinha aqui aos arredores. Vamos ver se a gente encontra algum item aí. Um X estelar. Galerinha aqui ao redor não fala muita coisa, isso é bom. E aí, o que que tu tem aí na loja? Come to fish the deep blue sea. Linha de pesca. Nossa, aqui é só item de pesca, hein? Aqui, então, como os Breath of Fires, o nosso personagem principal é um pescador em suas horas vagas. Então, a gente ainda vai ter que ver como é que funciona a questão de pesca. Embarque na balsa. Tô olhando aqui ainda. Calma aí, joguinho. Calma aí, joguinho, que eu ainda estou investigate. Cara, se tu for olhar canto por canto aqui, vai enlouquecer, cara, de tanta coisa que tem pra fazer. Tem um trailer ali se eu quiser dormir. Vamos pescar, vamos testar essa pesca aí, vamos. Como é que funciona a pesca nesse jogo? Descobri um novo local de pesca. Aqui o Noctis pode se divertir com seu passatempo favorito. Escolha onde lançar sua isca com L. O marcador indicará quando os peixes estiverem perto ao seu alvo. Ah, tá. Artigos de pesca. Verifique o minimapa para encontrar um bom lugar e aperte X para lançar sua isca. Ah, tá. Aqui tem os peixes. Tá. Faça sua isca nadar apertando R2 para puxá-la.
Um peixe está de olho na isca e instiga-o a mordê-lo puxando a linha de maneira inconstante. O peixe mordeu a isca. Mova rapidamente na direção indicada para fisgar o peixe. Tá, o peixe está tentando fugir. Mova na direção indicada para aliviar a tensão da linha. Aperte R2 para puxar e gastar o vigor do peixe. Agora para lá. Para cima. Para lá. Para lá, cá. Para cima. R2. Para lá. Para cá. Puxa. Para lá, para lá. A linha está tensionada demais. Quando o medidor de tensão começar a piscar em vermelho, pare de puxar e solte um pouco a linha. Aí. Pra lá. Vem. Pra lá. Pra cá. Pra lá. Pra lá. Difícil pegar esse peixe, hein? Meu amigo. Pra lá. Pra lá. Pra cá. Pra lá. Pra cima. Pra cá. Pra lá. Pra cá. Pra lá. Pra cá. Vem, meu querido, vem. Faz peixão chatão, hein? Aê! Ignis aprendeu uma nova receita. Sei o quê? Carapau de Galdinho. Parabéns, você pegou um peixe. Peixes pescados podem ser usados para cozinhar e alguns rendem tesouros. Beleza, pegamos o primeiro peixinho. Peixes próprios para consumo aparecem em amarelo no radar. E os que rendem tesouros aparecem em azul. Quanto mais raro for o peixe, melhor será o teu tesouro e o seu valor quando ingrediente. Aperfeiçoe a habilidade de pesca do Noctis e obtenha novos equipamentos para pegar peixes jamais vistos. Dá pra pegar o azul ali, ó. Ele que é o nosso alvo, ó. Lá. Venha. Venha. Eita, errei. Vai. Mas é legal a pesca desse jogo. Claro, eu não vou ficar pescando aqui o tempo inteiro, né, cara? Não se preocupe com isso. Opa, valeu pela inscrição, Wagner. Pra cá. Pra lá. Pra cá. Pra lá. Pra cá. Deixa esse peixe. Vai. Puxa. Fica prestando atenção na tensão da isca. Da linha. Vai. Aqui. Aqui. Hein? Peguei. Esse é um azulzinho? Wow, you did good. É outro. Liro brilhante. Novo. Não sei se era um azul. Ah, já tá bom de pesca por enquanto. Já deu pra gente ver como é que funciona. Provavelmente depois eu faço em off aí. As pesquinhas que às vezes não é tão interessante pra vocês. Agora. Continuando, meus queridos. Continuando. Tem um negócio de chocobo ali, ó. Que
Kenny, Kelly, Corvo, Corvo dizem. Só você pode manter nossos ninhos seguros. Vou até o ninho do Corvo e junte-se à caçada hoje. Como assim? Ignis. Ponto de checagem. Óleo de peixe para fazer um prato delicioso, mas o sabor da vitória está mais à frente. Procure o quarto dos três vales, onde as escadas de pedra encontram seu fim. Cara, tem que ficar muito ligado. Tem que ficar muito ligado. Aqui tem muita coisa mocosada aqui no jogo. Just gotta find my sea legs first. Oh, I think I'll get a shot of this. What for? The memories. Casa Freya adota a autocostura vestido de casamento da Lady Luna Freya. A feature on the wedding. And get a load of Lady Luna Freya's dress. That's some fancy fabric work. Bet the groom can't wait to see it on his bride-to-be. He's not the only one. Whew. She's gonna be an absolute knockout. The dress is bespoke, of course, and comes courteous. Hello and welcome. Nossa, coisas são caras aqui, hein? Listras de corrida. Thank you kindly. Memória de Final Fantasy V. We hope to see you again. Valeu. Opa. Cara, tem muita coisa aqui pra olhar. Cais de Galdin. Belíssimo refúgio litorâneo localizado na costa de Vanar, na área sul de Leyde. Conhecido não só pelo seu spa de primeira qualidade, mas também pelas sofisticadas iguarias de frutos do mar, criadas pelo chefe de cozinha do Madre Pérola, Coctura Orlandi. Embora o cais atualmente tenha a reputação de ser o melhor resort do reino, Galdin já foi um pacato povoado de pescadores. Tudo mudou quando Niflheim fez incursões em território lucense há 150 anos e colocou efetivamente todas as terras fora da cidade real sob controle imperial. Daquele momento em diante, o antigo povoado de pescadores transformou-se em um posto comercial que conectava o continente lucense à província imperial de acordo. Tempos depois, o Império transferiu suas operações de transporte do mar para os céus, e Galdin perdeu importância como posto avançado imperial. Contudo, o que o povoado perdeu em valor estratégico, ele ganhou em cultura, recebendo grandes contribuições de imigrantes de Altícia atraídos às praias de Lucis. Nesse sentido, seria possível dizer que o cais deve ser o atual sucesso à intervenção imperial. Tá dando algumas questões de história do jogo. Vambora. Is this place amazing or what? The breeze is quite refreshing. Didn't think I'd enjoy the seaside this much. Well, sounds like it's made a good first impression. Rapaz, o item parece do nada. Não dá pra falar com a galera. São meros... meras pessoas... que não fazem importância nenhuma. Figurantes. NPCs, no caso. Welcome to Golden Key. E... I'm afraid you're out of luck. Are we? The boats bring you here. What about them? Well, they'll not take you forth. And what's your story? I'm an impatient traveler, ready to turn ship. The ceasefire's getting us nowhere. What's this? Some sort of souvenir? They make those? What? No. Consider it your allowance. Huh? Yeah. And who's allowing us? A man of no consequence. Yeah, right. Vai se meter com o pequenininho ali, vai. I'm skeptical, but I won't discount the possibility. I say we go check it out for ourselves. Preciso de missões, cara. Missões. Welcome to the Mother of Pearl. Mother Pearl. Caçada concluída. Recompensa 1830 guil, super elixir. Certo. Damos um dinheirinho aqui na caçada. Rank de caçador, nível 2, armadilheiro.
Pulseira de titânio. Aqui, vamos pegar informações aqui. Um abrigo próximo foi marcado no seu mapa. Um local de estacionamento próximo foi marcado no seu mapa. Um novo posto avançado foi marcado no seu mapa. Bota aí itens. Pontos de tesouro foram adicionados. Isso aí. Missões. Sombras e água fresca. Caçada aceita. Aqui o gourmet de Vanar. Nível 17, não tem nem como. Tá. E ladrões de vidas. Tá, tem que tomar cuidado porque essas missões aqui às vezes eu não consigo pegar, não. Tá, eu não vi a última opção ali que era da... As comidinhas, vamos ver. Às vezes tem coisa de experiência, né? Deixa eu ver aqui. Confiança aumenta todos os atributos e aumenta a experiência recebida em 10% aí, ó. Quanto? 4.500. Tá de brinquedo de mim. Aumento de ataque. Aumento de ataque. Proteção elemental. Aí anula ataques de fogo, gelo e eletricidade. Ah, caro. Preciso de ganhar dinheiro, rapaz. Aqui. Greetings, sir. Aqui é experiência. Vezes 2.0. 10 mil. Passou para 5 mil. Perhaps next time. Tá é louco, rapaz. Any ideas? Espada de Gaudin. Relaxe seu corpo, abre sua mente e desperte sua alma para um novo eu. Para as damas e para os cavalheiros. Not checking it out. Not at all. Looks like fun to me. Then you go. My mind's already open. Pronto then. Certo. Care for a massage? Que desgraça assim. Wait, please. Não, né? O que eu ganho com isso, meu amigo? Eita lasqueira, é muito afriscalhado. Com um carinhozinho ali na poupancinha, ficou louco. Vamos embora, que isso aí foi muito estranho, hein? Puta é, porra! Esse cara está obviamente duvidando da minha masculinidade. Nossa, você é velho, hein? Pegou a idade, hein? Esse cara está, obviamente, duvidando da minha masculinidade. Vou dar é porrada. A Bahia de Celula o aguarda de braços abertos. Vendo tudo aí. Ó. Cosmogonia. O Exatian Titã, o Archean, firme como a rocha, Ramu... O Fugurian, incisivo como raio. Shiva, a Glacian, suave como a neve. Leviathan, o Hydraian, implacável como os mares. Bahamu, o Aetirian, inexorável como ferro. Ifrit, o Infernian, volúvel como fogo. Eles são os Exatheon, os vigia e vigiam Elos desde os tempos imemoriais. Uma referência aí às evocações desse jogo, que vocês disseram que tem algumas, né? Vamos ver se tem mais alguma coisa, vamos descendo. Dá uma olhada aqui em tudo, né, caras? Concluída. Man, not a ship in sight. What gives? Sem navios. Acho que ia ter alguma coisa. Só se a gente ia andando. Quer dizer, nadando. Ah, outro ponto de pesca. Aqui de boa. Beleza, pessoal. Vamos seguindo aqui. Para de pular, rapaz. Pega esse item aí. Artefato enferrujado. Angelgard. Ilha misteriosa na costa do Cais de Gaudin. Há muito tempo, correm rumores que ela era o local onde os deuses se reuniam. Alguns devotos costumavam oferecer orações da doca do Cais,
mas nenhum deles navegou até a ilha Umbral para fazer suas orações pessoalmente. A ilha é considerada território sagrado, que nunca deve ser pisado. Nem a família real pode entrar nela. Uma série de recifes cerca a Angelgard, atravessando as correntes oceânicas e ameaçando afundar qualquer navio que se aproximar demais. Embora balsas e barcos de pesca normalmente evitem a ilha, sabe-se que alguns pescadores verdadeiramente aventureiros aproximam-se da ilha Umbral para esperando pescar. Mas essas almas imprudentes raramente retornam. Certo, vamos ver o que apareceu agora. Apareceu as missões lá, mas essas missões eu não vou arriscar fazer agora. São missões de nível muito alto. Vamos ver aqui. Tem habilidades, né? Não, é ascensão. Combate, técnicas, recuperação. O que temos aqui? Recuperar PV gradualmente enquanto se pendura depois da translocação. Vamos aprender. O que é isso aqui? Aumenta a defesa dos aliados ao resgatá-lo. Aqui, pode ser. Aqui. Aumento de regeneração. Aumenta a taxa de recuperação de PV ao usar coberturas. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Recupera um pouquinho de PV com o kit de primeiros socorros. Recupera um pouco de PV com um bom kit de primeiros socorros. Aqui. Aumenta o vigor. Boa. Aumenta ainda mais o vigor. Aumenta o ataque dos aliados ao resgatá-los. Próximo. Aqui, o que que é? Magia. O que que é aqui? Aumenta a quantidade de energia elemental que pode ser absorvida. Aumenta o poder em 10 durante a criação de feitiços. Tem mais ou menos isso aí. Deixa eu ver aqui. Técnicas. O que que é isso aqui? Preencha a barra de técnica quando Noctis acerta. Ah, gasta só um, que beleza. Aqui. Chama a atenção de inimigos em grandes áreas com uma arma de fogo. Enfraquece demônios. PA insuficientes. Reúne todos os aliados. Eu tô com PA1 agora só. Não vou surpreender mais nada. Certo. Vamos sair daqui, vamos ver o que acontece. According to my sources, the Empire given strict orders not to let any vessels leave the docks of Altitia. Real shame if you were late to your own wedding, right, Prince Noctis? Name's Dino, by the way. Pleasure. The Crown Prince of Lucis bounty hunting in his fancy car. Surely you didn't think it'd go unnoticed. At least not by this reporter. Lucky for you, this reporter has integrity. If you want to remain incognito, I'll respect your wish. In exchange for a favor. Ouvir o que ele tem a dizer. Fala aí, ó. Tenho 80 XP. I knew you'd come around. Let me see your map. O que ele vai fazer? Marked where you need to go on your map. All you gotta do is find me some rough gemstones. Like this one. Do this and your ship will come in. Don't, and the papers will run you out of town. Capiche? Bicho miserento, rapaz. Posição das fotos vencedoras da quarta competição de fotografia, tema Ignis. He's really got your number, Nox. Not like we made much effort to keep it secret. Even if we had, the press always finds a way. We needn't befriend him, but we'd best not make him our enemy. Certo. Ficou noite agora, cara. Vai acontecer alguma coisa aqui no caminho. Tem um ponto de interrogação. Missão. Hey, buddy. What's up? Taking a little stroll? How come you're all alone? You must be hungry. Yeah, that's what I thought. Dá um peixe pra esse bicho aí. I'll find you something. Gotta come up with some cat food. Could always buy some. Or we could fish for some. Excellent idea. Let's go. Já pesquei. All right. This one's perfect. Pesca um peixe. Já pesquei, meu amigo. Já me adiantei. Já me adiantei, nem sabia. Here you go. Caught fresh. What? You don't like fish? Oh,
You only like cooked fish. All right. Consulte o chefe da do Madre Pérola. Eu não vou ter dinheiro para isso, quer ver? Welcome to Golden Key. Tá, vamos lá. Vamos lá fazer este peixe. Hey, do you serve anything a cat might like? That the best pickup line you've got? What? No, there's this cat over there. I'm only teasing. I have a feeling I know the feline you've got in mind. Let me whip something up. Paying customers come first, though, and someone just ordered the last fish on hand. Would you mind catching another one of these while I make their meal? Pega o peixe para coctura. Quem é coctura? É o gato? Vamos lá, meu filho, vamos. Vamos seguir a missão, né? Aqui de novo. Já pesquei, pô. Great. I'll start on it right away. You know, this is really thoughtful of you, but be warned. Cats are clingy, and they're notoriously picky eaters, too. Picky eaters? You don't say. When it comes to food, felines are quite finicky. So you are wise to entrust the cooking to me. Here. Eu sei, gato é um chato mesmo pra comer. Escolhe ração e tudo. Bora. A princípio tá dando tudo certo. All right, here you go. Oxi, gato chato, hein? You're one spoiled cat. Aww, I think he likes you. I guess. Clawed his way into a heart. Might keep on clinging. Forever. Escamas de dragão. Ah. Beleza. Concluída a missão. Vamos ver o que mais nós temos aqui. Tá, deixa eu dar uma olhadinha aqui nas missões. A missão vai ser ali. Vamos seguir pra lá. 900 metros. Eu vou pegar o carro, cara. É bem lá na frente, ó. Eu vou vir aqui primeiro pegar esse item aqui, ó. Primeiro eu vou vir aqui pegar esse item aqui. Quero nem saber, rapaz. Bora. Bora pegar item. Toma a câmera aqui. E vamos que vamos. Vamos que vamos. Tá achando o quê? Aprendendo bem ao jogo. Esse jogo me remete muito a Assassin's Creed, cara. Muito. Deixa eu dormir aqui, eu tenho algum bônus de experiência? 1.2. Lá é quanto? 1.5? Um pouquinho mais caro e é longe, né? Vai. Aê, boa. Tá pelo lado de cima. Tá pelo lado de cima, cara. My feet hurt. Wuss. Clamão. Uma missão aqui. On your left. Thanks. Cadê? Deu 11, hein? Vamos. Ready for this? Vai lá pra cima. Tá usando magia. Vamos lá, avacalhar. Apareceu mais do que devia aí, eu acho, hein? Aí, vamos usar Gladiolus, vai. Ah,
Vai. Os caras são fortes pra caramba aqui. Sobe. Acabou. Os caras são bem fortes aqui, hein? Sai. Magia é bem melhor, né? Esperar. Ignis. Caramba. Radiolos, tormenta. Os caras são muito fortes aqui pra nós. Dale. Toma. A gente é teimoso. Olha lá neles. Boa, boa. Acabou minha magia. Deixa eu equipar a magia aqui, peraí. Esse magia, cara, triste. Tá, vamos criar. Quem sabe uma de trovão, hein? Aqui, ó. Trovão, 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 trovão. Cria aí, cria aí. Opa. Vai, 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 vai. Junta eles. Vai. Boa. Dale. A gente vai enfrentar, a gente vai dar um jeito. Boa. Eles estão se virando bem. Já era mais um. A batalha aqui tá top, cara. Foi. Gladiolus. Agora, strike. Boa. Sai, deixa eu sair. Vai. Vou nem saber. Tô acabando com o bicho. Vai, vai, vai pro lugar protegido, vai. Isto. Dale. Vai. Tome. Cadê o Olis? Dale. Pera aí. Tem que se usar item. Dale de novo.
Octo, you're up! Oh, hi there, opening. Ai, batalha difícil, hein? Homem. Batalha difícil pra caramba, meus amigos. Ignis. Opa. Valeu aí quem tá renovando aí. Capital ideia. Valeu, Rafael Ivo! Valeu, Luciene Roberta! Aê! Valeu, William Galdino. Meus amigos. Valeu, Gabriel Augusto. Obrigado pela renovação aí, caras. Essa batalha foi... tenebrosa, mas usei as magias como vocês me disseram que era pra fazer. Eu acho que tá em uma área inferior, cara. Olha lá. Aqui, ó. Vou pegar. Pega tudo. Ainda tô me confundindo os controles. Bonito, rapaz. Pera aí, hein? Se eu correr com bolinha é mais fácil. Tem que ser na hora certa, senão ele não carrega. Vamos lá. Nossa, eu matei uns monstros de nível 17, cara. E eles se viram bem, os caras aí. Os caras se viram muito bem. Claro que provavelmente porque também eu tô usando o esquema lá da comida aqui. Nova receita. Agora vamos voltar lá pro carro. Voltar lá pro carro pra gente ir fazer a missão. Tem aqui, ó. É que também os itens não têm uma importância muito grande, né? Esses itens que você encontra. É, eles não são... não tem a mesma importância dos itens de antigamente, que eram os baúzinhos que você encontrava nas missões que você fazia, né? Eles não têm mais aquela importância como tinha antigamente. É, simplesmente são baús aí aleatórios espalhados pelo mapa. E você vai pegando e pronto. Não são baús, são itens, né? Vai. Ó, quando tiver bem apertando, dá um piquezinho no bolinho e aperta de novo que ele volta. Aí, voltamos pra cá. Não quero... Tá, deixa eu ver. Eu consigo me teleportar mais rápido pra cá? Gotcha. Entra no regalha. Yeah. We've been on the move all night. Perhaps we should find a place to rest nearby. Assumir direção. I'll take the wheel from here. So be it. I only ask you keep the recklessness to a minimum. Tá. Eu não queria automático, mas tudo bem. Não tem automático? Não são todos os lugares que tem um... qual de missão? Pode vir pra cá. Bora. E vamos dar um cortezinho assim agora. Chegamos. Right spot? According to the map. Let's scope it out. Who's up for a hike? Certo. Vamos lá.
Pega tudo. Isso aqui é muito Far Cry, hein, cara. E o esquema de fogo. Ele consegue absorver itens do... para criar elementos para criar itens, né? Cheio dos poderzinhos diferentão. Inventário cheio. And here we are. Temos um local para fazer acampamento. Não sei se é obrigatório pegar todos os locais de acampamento. Absorver um elétrico. Vou continuando. Tem uns mesmeres ali. Fazendo? Ele segurou. Por que segurou desse jeito? Segurou um monte, pra quê? Nossa. Boa. Nort, back me up. Aqui recupera bem rápido. Die on me. That's crossing the line. Lá pra cima de novo. Vamos lá, ó. Mira nele e vai. Mesmeres, tchau. Não, se eu tiver que dormir em algum lugar, eu vou dormir sempre onde tem vantagens. Se tiver um pouquinho mais de bônus de experiência, porque já vi que tem umas missões aí nível bem alto pra gente pegar. Pra cá, ó. Ervas de elos. E... olhe tudo. Deixar nada. Aqui embaixo. O que que ele quer com a gente aqui? Lá em cima? Lá em cima. Vamos por aqui. O que que esse cara quer com a gente, hein? Pera aí. E... bastante item aqui, hein? Rock and roll. Oh, que isso, cara? We're supposed to get near that thing? Pipe down before you wake it up. Que bicho é esse, cara? É aquela garuda gigante? Meu amigo. É. Quando o perigo está na sua... quando o perigo está no seu lado, hein? O que que você acha? Melhor a gente meter o pé daqui. Pegar o item que a gente quer e vazar, cara. Só pegar o item e vazar. Será que tá cagado de medo? Perfect, guys.
Vai, vai embora, vai. Meu amigo, essa música. We made it out alive. Barely. I seriously thought we were at journey's end. But that feat was fit for a king. Indeed. Rapaz, até eu tava tenso aqui. Até eu estava tenso. Até eu estava tenso agora. Vamos pegar o nosso carro e meter o pé, rapaz. The color's amazing. Vai. Aqui embaixo. Pega tudo. Tem mais? Mais. Pega tudo. Nosso carrão tá ali esperando. Pode desligar. Pode desligar. Certo. Tudo certo aqui. Queria ir lá ganhar minha experiência, meu bônus de experiência. É isso que eu queria. Pegar o carro aqui e vou ali pro outro ponto que tem ali para ganhar o bônusinho de experiência ali que tem. Vai ser bem mais legal, bem mais baita. Vamos aqui pro Regalia. Vamos no automático. Eu queria vir para cá, ó. Não queria ir pro lugar de missão. Eu queria pontos do mapa. Aqui. Sim. Viajar rapidamente para o seu destino? Sim. Chegamos aqui. E agora sim a gente vai descansar. Que daí a gente ganha um bônus de experiência. Cadê? O hotel é aqui, ó. E vamos aproveitar e ganhar nosso bônus. Descansar. Olha lá. Bônus de 1.5. Vamos encerrar o dia. Realmente um banho. Aê! Hora de descanso. Ah lá. 1.5 de experiência, aumenta aí. Nível 9, nível 10, aê! Noctis aumentou o nível de habilidade, coletor de super poções. É isso aí. Essa foto aqui. Essa foto aqui provavelmente é a foto do... Mas eu tirei foto melhor, eu acho, hein? Ah, que legal. Tá ótimo. Beleza. Estamos progredindo no jogo. Deixa eu salvar o jogo. Ih, eu me confundo nos botões, cara. É uma desgraça. Beleza, então, pessoal, eu vou terminando por aqui. Muito obrigado pela sua presença, pela sua paciência. Não esqueça de deixar aquele gostinho para apoiar, se inscreva, ative o sininho. E nos vemos, então, no próximo episódio de Final Fantasy XV. Valeu, galera. Até o próximo vídeo.